Veja agora as imagens registradas por um cinegrafista amador em Curitiba. Um pedestre visivelmente bêbado cambaleava no meio de uma estrada e deu trabalho para os motoristas. Depois de caminhar alguns metros, o homem caiu no meio da pista. Reparei, o carro freou muito perto dele. Depois do susto, esse homem se levantou e continuou andando pelo acostamento. Que loucura. Impressionante a imagem.